todo conselho de todos os nossos patrocinadores e muito mais. Só fiquem mesmo, façam companhia aqui com a gente nossa. Este programa é apresentado por Local 183. Leina, filha da Paula. Este é o programa Gente Nossa de sábado, dia 8 de dezembro. Espero que tenham uma boa semana e obrigada pela sua companhia neste bonito sábado de manhã. Vamos iniciar o nosso programa de hoje, dando continuação, apresentando mais algumas das imagens.